Aí, galera, percebam a diferença de um alto-falante com uma caixa, já com acústico, igual é num forro de porta e um tampão, e ele sem uma acústica. Percebam só a diferença, pra vocês que acham que não dá diferença, hein? Do mal, aquele big eu posso mal, se for magrinho eu me amarro. Do big que eu posso mal, aquele big eu posso mal, aquele big eu posso mal. Aquele big eu posso mal.